Finalmente a novela do Damian Lillard acabou, cara. A novela acabou e ele foi trocado pro Milwaukee Bucks, sim. Ele vai jogar ao lado do Giannis Antetokounmpo na próxima temporada. Cara, como é que os caras... Essa dupla pode ser simplesmente histórica na NBA. E é exatamente o que a gente vai ver. A gente vai simular aqui 3 anos, que é o que tem de contrato do Damian Lillard, e ver o que ele vai conseguir em Milwaukee, cara. Será que o Giannis vai ficar por 3 anos ao lado do Lillard? Será que ele consegue um MVP das finais? Será que ele consegue um MVP da temporada? Será que ele vai para All-Star Game? Quantos títulos essa dupla consegue conquistar em 3 anos? Lembrando que isso aqui não é uma reconstrução, então eu vou colocar tudo automático pro time do Milwaukee fazer. Então eles, se eles quiserem demitir, se eles quiserem trocar o Lillard, trocar o Giannis, vamos ver simplesmente o que vai acontecer em 3 anos de NBA com o Lillard em Milwaukee. Como eu falei pra vocês, cara, eu vou deixar tudo automático. Olha lá, ó. Vou deixar o draft, a free agents, tudo automático. Eu vou mostrar o gameplay pra vocês, mas eu quero só observar pra ver o que vai acontecer com esse Milwaukee. Cara, dá uma olhada em como esse time do Milwaukee ficou. Giannis Antetokounmpo com 96. Lembrando que esse aqui é o roster oficial da 2K. Giannis com 96, Lillard com 94, Middleton com 85, Brook Lopes com 84. Bob Porras, né, o Crazy Eyes, o Olhos Loucos, com 82. Jay Crowder está aqui, Beasley, cara, que time forte. Pra mim, é o favorito a ser campeão da NBA na próxima temporada. E assim, não tem nem o que discutir. Coloca nos comentários aí quem você acha que é o favorito. Mas eu acredito que seja esse Milwaukee. Mas vambora pra temporada. Passando só pra dar uma olhada rápida aqui, como é que tá a rotação. Lembrando que eu não vou mexer em absolutamente nada. A gente só vai olhar, vai ser tipo um Brasfoot do 2K. E o Lillard é o titular, obviamente, com 36 minutos. Com o Connaughton aí na posição 2, Middleton na posição 3, Giannis, é claro, titular na posição 4, Brook Lopes, que lutou pelo defensor do ano na posição 5, nosso sexto homem é ele. Vou botar um pouquinho do gameplay aqui, só pra gente ver como esse time tá funcionando, mas time absurdo, os caras conseguiram montar, né? Então vambora. Cara, eu vou falar pra vocês, não tá sendo um começo muito bom aqui por o seu Milwaukee, hein, cara? Lillard, vem trazendo o time, pede ali a screen, vai pro arremesso e acerta o aro, Damian Lillard. E o Lillard, ó, vem trazendo o Lillard. Vai pra screen, no arremesso de longe, bola de 3 pontos. Damian Lillard, bola de 3 pontos, 134 a 115, dá uma maciada, mas o torcedor não deve estar nada feliz, hein? Foi exatamente como o torcedor esperava, mas tem muita coisa pra acontecer ainda, muita coisa pra rolar. Bom, rapaziada, chegamos ao final da temporada regular da NBA. Não foi um recorde tão bom assim, né? Tivemos umas... derrotas bem complicadas. Perdemos pro Philadelphia de novo, perdemos pro Lakers aqui, pro Clippers, que são times fortes, né? Obviamente o Lillard deve ter jogado, né? Giannis com 15 pontos, Devin Booker, ó, o Lillard jogou, hein? 13 pontos só, mas ele foi a dupla, né? Os dois foram, então, para o All-Star Game. Legal, legal, pelo menos aí eles estão, chegaram ao All-Star Game. Bom, e deu pra jogar os dois juntos. O Giannis tá levemente machucado ali, mas tá day to day, né? Ele tá apto a jogar. 31 pontos de média do Lillard na temporada, rapaziada. 27 de média do Giannis. Jogaram muito juntos. O Middleton com 18 pontos também. É muito alto, hein? Jogou muito bem. Então, o Lillard com 51% de field goal. Olha o Lillard com 50%. 44 de 3 pontos. Cara, isso é um absurdo. Então, ó. O Philadelphia, né? Que foi o time que venceu a gente lá no primeiro jogo. Ficou na liderança da Conferência Leste. 63-18. O Milwaukee na segunda colocação com 57-24. Perdeu bastante, é uma diferença muito grande. Diferença de 6 jogos aí para o time do Philadelphia é bastante coisa, né? Boston Celtics foi para os playoffs. Deixa eu ver quem foi aqui, o Lanterninha. O Wizard, hein? O Wizard, o último colocado, então, com 17 vitórias e 64 derrotas. O Pacers também não foi tão bem. Deixa eu ver no Oeste. Memphis. Memphis aí de Jamoran, de Marco Smart. Foi o líder da conferência, ó, 58 vitórias e 23 derrotas. New Orleans, 49 vitórias e 32 derrotas. New Orleans também, New Orleans dele, né? Zion Williamson, San Antonio de Wembanyama. Foi então, claro, acho que todo mundo quer ver. Vamos dar uma olhada como é que foi a temporada do Wembanyama. 16 pontos por jogo, é abaixo um pouco, né, eu diria. Final de temporada, então, olha quem foi o MVP. Não foi o Lillard, mas foi seu companheiro de time. Giannis Antetokounmpo, lembrando que nos números o Giannis
tava atrás em pontos por jogo, né? Mas ele tá bem completinho, 27 pontos por jogo, 12 rebotes, 7 assistências, 1.4 de steal, 1.6 de bloco, é bastante coisa. Olha o novato do ano, ele mesmo, Victor Wembanyama. Chris Paul, sexto homem, jogando pelo Golden State. Olha só o Chris Paul, hein? E o jogador defensivo do ano, Nicholas Claxton. O Shai, sendo clutch. Playoff the Year, olha só, cara, nem sabia que tinha esse prêmio, hein? Vamos para os playoffs, então. O Denver está na repescagem, cara, o Denver está no play-in. Portland Trail Blazers, deixa eu dar uma olhada no Portland Trail Blazers, né, cara? Foi o outro time aí envolvido na troca, o DeAndre Ayton aqui. Vamos ver, o Scoot Henderson não é titular nesse time? Eles não trocaram de um Holiday, cara. O Scoot Henderson é reserva com 15 pontos por jogo. Detroit passou para pegar, então, o Milwaukee, né? E aqui, ó. O nosso duelo de primeira rodada. E o Orlando lá em cima vai pegar o Philadelphia. Do outro lado, cara, o Trail Blazers não chegou. Guerreiro. Trail Blazers eliminou o OKC, mas não conseguiram chegar. Passamos com um sonoro 4-0 contra o Detroit. O Miami passou contra o Atlanta. O Boston passou contra o Chicago, né? Foi a 7 jogos. E o Philadelphia eliminou o Orlando, perdendo 2 jogos ainda. O Denver eliminou o Clippers, hein? Denver, que veio pelo play, eliminou o Clippers. E o Lakers, o quinto colocado, eliminou o Dallas, que foi o quarto, óbvio, né? Por 4-3, o jogo foi a 7 jogos. Vamos simular mais um round. Passamos, então, ó, 4-1 em cima do Miami. Vamos para a final de conferência, vamos enfrentar o Philadelphia, né? O Philadelphia, que é o time, já falei, né? Que ganhou a gente no primeiro jogo da temporada. O Lakers eliminou o líder da conferência, eliminou o Memphis. Olha o LeBron, gente. Ele não para. LeBron James foi MVP da conferência e está na final da NBA. LeBron James está na final da NBA contra o Damian Lillard. Então, já bota na conta do homem MVP da final da Conferência Leste, com 36 pontos, Damian Lillard. Milwaukee contra Lakers. Vamos simular aqui. Vamos lá, no primeiro jogo aqui simulado, jogo dentro de casa. Milwaukee recebendo o time do Lakers, olha só. Passando o carro em cima do time do velhote, hein? 136 a 98. Vitória, então, no primeiro jogo, 34 pontos pro Lillard, 26 pro Giannis. Do outro lado, Anthony Davis com 22, LeBron James com 16. LeBron James não pontou tão alto assim, né? Segundo jogo da série, segundo jogo em casa do Milwaukee. Lakers vem um pouco melhor nesse segundo jogo. Será que vai vencer o segundo jogo, Lakers, cara? Olha lá. Jogo pegado no finalzinho. E vitória do Lakers, 129 a 125. LeBron James tem um plano. 33 pontos para o Damian Lillard, 29 para o Giannis. Do outro lado, D'Angelo Russell com 31. LeBron com 28, 23 para o Anthony Davis. Terceiro jogo agora em Los Angeles, né? Milwaukee visitando Los Angeles. E vai vencer, será? Tá com uma vantagem muito boa. Parece que vai vencer e venceu. Vence o terceiro jogo, abrindo 2-1 na série, 136 a 113. Vou dar uma olhada, 42. Ele tá caindo, cara, ele quer muito título. 42 pontos pro Lillard, 29 pro Giannis Antetokounmpo. O quarto jogo da série. Pra abrir 3-1, será? Pra abrir 3-1 nas finais da NBA. Olha como é que vem o Milwaukee, ó. Calma, o Lakers tá chegando. Não chegou. 121 a 106, 28 pontos pro Giannis. 24 pro Beasley, Lillard com 17 só. Vamos pro último e derradeiro jogo, que pode trazer o título dentro de casa para o time do Milwaukee. Parece que não, parece que sim, vamos ver. Ó, o jogo foi disputado, passa na frente do placar. A gente vai ver o finalzinho do jogo. Então tá aí, ó, 125 a 111. Será que o LeBron vai fazer um milagre aqui? Eu acho bem difícil, a gente tá só assistindo esse finalzinho de jogo. Será que vai ter um milagre do LeBron James? Lillard recebe a bola, ó. LeBron não faz a falta. E gasta um pouco do relógio, passa para centro do LeBron James. Passa com tudo e sobe para fazer a bandeja e recebe a falta. Recebe a falta ali o Damian Lillard. 5-14. E sai comemorando, ó. Tá querendo, hein? Tá querendo. Vai acabar assim, então. Vitória do Milwaukee, título pro Damian Lillard, olha só. Termina LeBron James no chão, LeBron James no chão lamentando, mais um vice pro velhote. Mais um vice pro LeBron James, ajoelhada ali o Giannis Antetokounmpo, vitória, cara. Título,
título pro Milwaukee. Olha, deu certo a troca então pro Milwaukee aqui, pelo menos no 2K. A gente vai ver como é que vai ser na vida real. No primeiro ano, a gente vai ver mais dois ainda do Lillard com o Giannis Antetokounmpo. A gente precisa ver se o Giannis vai continuar também no time do Milwaukee, né? Eu não tenho comando de nada, a gente tá apenas assistindo a história. Então tá lá, ó. Título da NBA. Levanta ali a taça o Giannis. O segundo título do Giannis, ele passa pro Lillard. Damian Lillard comemora o seu título, seu primeiro título da NBA. Precisou sair, infelizmente, do Portland para isso acontecer. Mas aconteceu, ó. Vitória, título, MVP das finais. Giannis Antetokounmpo, não foi o Lillard, hein? Giannis Antetokounmpo foi o MVP das finais do primeiro título do Lillard no seu primeiro ano com o Milwaukee Bucks, primeiro ano de três que a gente vai assistir aqui. Então o jogo terminou assim, ó, Lillard com 45 pontos, Giannis com 30, 15 pro Middleton do outro lado. Vamos ver como é que ficou do outro lado. Christian Wood com 21, D'Angelo Russell com 17, LeBron com 16, LeBron um pouco abaixo. Anthony Davis também abaixo. Vamos avançar então para a próxima temporada, lembrando aqui, como eu falei, eu não tenho controle de nada, não sei o que vai mudar nesse Milwaukee que foi campeão, a gente vai descobrir juntos. Tava dando uma olhada, ó, o Tobias Harris foi pro OKC, o D'Angelo Russell foi pro Detroit, cara, DeMar DeRozan foi pro Clippers, Siakam também foi pro Clippers, cara, olha o Clippers, quem saiu do Clippers, cara? O Paul George foi para o San Antonio jogar com o Wembanyama, olha isso, cara, olha que loucura, mano. James Harden foi pro Orlando. Talvez eu tenha perdido aqui alguma coisa, rapaziada, mas olha só como é que ficou a NBA. Diferente, né? A gente tava dando uma olhada aqui no time do Milwaukee, não mudou tanta coisa não. Brook Lopez ainda tá aqui, Bobby Portis ainda é nosso sexto homem. O time titular é o mesmo, campeão da NBA. Claro, chegou o Holiday aqui, Aaron Holiday, pra completar o time. E o nosso Raulzinho, né? Trouxeram o Raulzinho aí pra ser o reserva do Damian Lillard, olha só, podemos ter então um brasileiro campeão da NBA. Vamos lá, vamos simular mais uma temporada, vamos ver se ele consegue o MVP da temporada regular, se ele consegue ir pro All-Star, vamos ver quais são os números dele, junto com o Giannis. O Giannis continuou aqui no nosso Milwaukee, vamos lá. Bom, rapaziada, final da segunda temporada, 59-22, eu já tô vendo ali. Olha só, rapaziada, eu tava dando uma olhada aqui nas trocas pra essa temporada, olha aí, ó. O Conley foi pro Celtics, o Grizzlies recebeu o Horford, bem forte. O Bradley Beal foi pro Bulls, cara. E o Zach LaVine foi pro Nets. Olha isso aqui. Que loucura. Mas o que que nós temos aqui? Bruce Brown, Westbrook foi pro Raptors, cara. Olha isso, cara. Na verdade, o Westbrook foi pro Philadelphia, né? O Bruce Brown foi pro Raptors. O Lakers ali também. E trocamos, ó. O Walker Kessler, o bom Kessler, né, cara? O center aí do Jazz foi então pro... Veio, né, pro Milwaukee, e o Bobby Portis foi trocado pro Jazz, cara. Que troca gigantesca do Milwaukee em busca do segundo título, hein? Dando uma olhada aqui mais uma vez no All-Star Game. O Lillard foi pro All-Star Game, né? Foi reserva e fez 5 pontos. O Giannis fez 15, né? Olha aqui, cara. Quem é esse aqui? O Lamelinho, cara. Olha o Lamelinho. Achei que poderia até ser o Lonzo, né? Mas é o Lamelo. Do outro lado, ó. Deixa eu ver se tem algum... O Wembanyama, hein? O Wembanyama. Zion também. Olha o Shingun também no All-Star Game. Olha o Mobley também no All-Star Game, cara. Nova geração tomando com tudo a NBA. As estatísticas da temporada ficou dessa maneira. 27 pontos para o Lillard. 27 também para o Giannis. 19 para o Middleton. 12 para o Isaiah Joe. Olha aí, o Isaiah Joe também veio aqui para o Milwaukee através de uma troca, né? Brook Lopez com 11 pontos e o Kessler com 10. O time ficou muito forte, cara. Esse time do Milwaukee ficou muito forte. É muito difícil não ser campeão de novo. Dando uma olhada aqui nos líderes da NBA, olha só, Luka com 32 pontos, 28 pro Jamoran, De'Aaron Fox, Booker, Giannis com 27, também já tinha visto. Nenhum deles mudaram de time, né? Não teve uma mudança brusca aqui de time. Bom, finalmente, nessa temporada, né? Lideramos a temporada 59-22 derrotas. Olha o Cleveland chegando forte, olha o Hornet, cara. Olha o Hornet com o Brandon Miller 84 de over, cara. James Wiseman, olha o Hornets, olha o novo Hornets aí do Lamelinho, que foi pro All-Star Game, né? Do lado oeste, Oklahoma, liderando, Oklahoma vindo finalmente aí buscar o que é seu. Tobias Harris aí no Oklahoma, Lonzo no Oklahoma também com 87 de over, olha só. O MVP da temporada, ele, né? Tava... É claro que ele ia ganhar o MVP, rapaziada, vocês esperavam o quê?
toda a simulação de 2K, ele sempre ganhou o MVP. Luka Doncic com 33 pontos por jogo. O nosso novato do ano foi o Isaiah Collier. Não sei se assim pronuncia. Chris Paul, segundo back-to-back, segundo título de sexto homem do Chris Paul. Nicholas Claxton, back-to-back também. Ele tá agora no Wizard. Foi o defensor do ano. O Auzar Thompson, MIP, pelo Detroit, cara. Olha o Detroit aí vindo forte também. E esses são os duelos, então, dos playoffs. Ó, lá em cima, o Detroit vai pegar o Milwaukee na primeira rodada. Golden State chegou pelo play-in em oitavo. E lá embaixo, o Utah chegou também para enfrentar o Houston, que foi o segundo. Vamos simular o primeiro round. Simulado o primeiro round, o time do Milwaukee venceu por 4-0 o Detroit e vai pegar o Philadelphia mais uma vez. Do outro lado, o Golden State eliminou o OKC, que foi o líder da conferência, para pegar o Memphis Grizzlies. O Lakers mais uma vez chegando no segundo round para pegar o Utah. Simulando mais um round da NBA. Olha só, 4-0 o Milwaukee, cara. 4-0 o Milwaukee em cima do Philadelphia. E vai enfrentar o Charlotte Hornets, o novo Hornets aí do Lamelinho. O Lakers eliminou então o Utah, o Memphis eliminou o Golden State do outro lado mais uma vez. Será que vai ser mais uma final contra o LeBron James, cara? Não é possível isso. Vamos então simular aqui, simular o round. Vitória então do Memphis contra o Lakers. O Memphis chega na final da NBA, 32 pontos por jogo aí para o Ja Morant. E o Giannis Antetokounmpo. O Giannis Antetokounmpo então foi MVP da Conferência Leste. Então a final da NBA, Milwaukee versus Memphis Grizzlies. Vamos ver quem vai ser campeão. Vamos lá, simulando o primeiro jogo então, jogo dentro de casa. Olha o Milwaukee, cara, jogando. Olha o Milwaukee, hein? A força do Milwaukee Bucks. Vai tentando chegar e não chega. A força do Milwaukee, 135 a 118. Vitória então do Milwaukee, 26 pontos. Lillard com 21. Vamos então pro segundo jogo, simulado. O jogo ainda é dentro de casa do Milwaukee. Jogo disputado, mas o Memphis muito forte. Olha o Memphis, rapaziada. Olha o Memphis do Ja Morant, 118 a 100. Abre 2-0 fora de casa. Middleton com 27, Giannis com 27. Lillard não foi muito bem com 16. Do outro lado, Ja Morant com 32. Olha o Memphis com o Horford, né? Vamos para o terceiro jogo. Precisamos dar uma resposta agora. Se o time quiser alguma coisa, tem que dar uma resposta nesse jogo, senão vai ser uma sonora varrida do Memphis. E parece que vai ser uma varrida do Memphis, né? Parece que vai ser uma varrida do Memphis. Vitória do Memphis, rapaziada. 3-0 em cima do Milwaukee Bucks. Olha só. Lillard com 36, Middleton com 14. Cadê o Giannis, cara? Giannis com 9 pontos, cara. 3 de 18. E o quarto jogo que vai ser... Será que vai ser uma sonora varrida? Parece que vai ser, hein? Parece que vai ser uma sonora varrida, hein? Olha o Memphis, abre novamente a vantagem. Olha só, cara, vai ser vitória do Memphis. Olha o Ja Morant, cara. Olha o que o Ja Morant fez, ele posterizou o Lillard. Meu amigo. Bom, parece que vai acabar dessa forma, 123 a 114. Vitória aqui do time do Memphis, levando... Olha o Giannis com a bola de 3 pontos. Vai ser vitória do Memphis, vai ser título do Memphis na final da NBA com varrida. 4-0 para o Memphis Grizzlies de Ja Morant em cima do Milwaukee de Damian Lillard e Giannis Antetokounmpo. Olha só, nada feito, nada de título para o Lillard no segundo ano. Foi campeão no primeiro com o Milwaukee e foi vice-campeão no segundo ano. Primeiro título de Ja Morant, olha aí, ó. O primeiro título de Ja Morant, de Jaren Jackson, de Marcus Smart no Memphis, de Al Horford também no Memphis. Olha aí, ó, Ja Morant recebendo a sua taça. Campeão da NBA em cima de Damian Lillard. Vamos ver se ele foi MVP da final. MVP da final, Ja Morant, MVP da final aqui em cima do Lillard. Não pode reclamar, né, Lillard? Chegou na final, duas finais seguidas, uma coisa que ele nunca tinha conseguido nem fazer lá no Portland. Foi campeão em uma, foi vice em outra e tem mais uma temporada pra ver. Mais uma vez, off-season da NBA, não vou comandar nada. Vamos ver o que o Milwaukee vai aprontar pra gente, se vai mudar muito o time, se vai com o mesmo time pra próxima temporada. Chegaram em duas finais já em 2 anos. Rapaziada, chegamos na terceira temporada do Lillard na NBA com o Milwaukee e vocês já podem ver, né?
vocês já podem ver o que aconteceu. Giannis Antetokounmpo não está mais no Milwaukee. Para onde ele foi? Lillard ficou sozinho, um título e um vice-campeonato, mas sem o Giannis. O time deu também uma piorada legal. Esse ano vai ser complicado. Pritchard está aqui, ó. O time mudou completamente. Agora é o Milwaukee Bucks do Damian Lillard. Rapaziada, eu tenho uma notícia bastante absurda. O Giannis Antetokounmpo foi jogar com um. Acabou. Acabou a NBA. Acabou. O Giannis Antetokounmpo foi jogar com o Luka Doncic. O Karl Anthony Towns está aqui no Houston, olha só. O San Antonio ficando bastante interessante com o Wembanyama, Brandon Ingram e Paul George está aqui com 35 anos no San Antonio. O Kyrie está no OKC jogando com o Shai, 33 anos para o Kyrie. O Jason Tatum foi para o Utah Jazz. Olha isso, Jason Tatum, Markkanen. O Lakers ficou dessa forma aí, rapaziada. Depois da aposentadoria do LeBron James, ó. O Dort tá aqui no Lakers, né? O Uji tá aqui também ainda. John Collins tá no Lakers. O Jrue Holiday foi pro Lakers também. Ficou até com um time interessante. Vamos lá, então, pra nossa terceira temporada e última aqui do nosso experimento, nossa simulação. Não me parece que vai ser uma temporada muito boa pro Milwaukee aqui do Damian Lillard, mas vamos ver como ele se sai no seu último ano de contrato da experiência aqui com o Milwaukee. Final de mais uma temporada, Ja Morant agora, atual campeão, hein? Foi o MVP da temporada regular da NBA. O novato do ano foi o Cooper Flagg, pelo Brooklyn Nets. Amen Thompson, sexto homem, olha aí, ó. A família Thompson, né, se eu não me engano, o irmão dele venceu isso aqui. Venceu o MIP, né, na última temporada. Nicholas Claxton, que isso? Três vezes Nicholas Claxton, mano. Três defensor do ano pra ele. Guardial MIP. Boston Celtics, um gigante, hein? De'Aaron Fox, Clutch Player of the Year. Gabriel Webb, Coach do Ano, 65-17. E, rapaziada, é o seguinte. O nosso time não se classificou para os playoffs, rapaziada. 30 vitórias e 52 derrotas. Foi o terceiro pior time da Conferência Leste. O Damian Lillard não conseguiu carregar o time do Milwaukee para os playoffs sem o Giannis Antetokounmpo. O líder da conferência foi o Hornet. Olha o Hornet do Lamelo aí, ó, líder da conferência. Oeste, Utah de Jason Tatum agora. 65 vitórias, 17 derrotas. Sacramento em segundo. Cadê o nosso? Olha o Dallas aí, ó, do Giannis e do Luka. Não foi muito bem também. Uma rápida olhada então aqui no nosso playoffs. Utah vai receber o Dallas do Luka e do Giannis. Do outro lado, o Lamelinho liderando ali com o Indiana Pacers, né? Antes da gente simular os playoffs, deixa eu mostrar uma coisa que eu não mostrei, esqueci. Os números da temporada, né? O Lillard terminou com 29 pontos por jogo, 51% de field goal, 41 de 3 pontos. Ele tá entregando ainda com 35 anos. Kessler foi, então, o segundo com 17 pontos. Pritchard com 12. O time não ficou muito forte, né, cara? Infelizmente. E o Milwaukee Bucks não conseguiu montar um time forte pra terceira temporada do Lillard aqui com eles, né? Sem o Giannis. Então tá, chegamos aqui na final da conferência do terceiro ano do Lillard. Hornets de um lado contra o Brooklyn, do outro lado Utah contra o Sacramento. Olha aí, times da NBA que nunca foram campeões. Olha só, cara. Que interessante. Vamos ver quem chega na final. Olha quem chega. Olha o Jason Tatum. Cara, eu só posso dizer o seguinte. O problema está no Boston Celtics. É isso? Do outro lado, Lamelinho. Passa então o time do Charlotte Hornets. Que final, hein? Charlotte Hornets versus Utah Jazz na final da NBA. A série está 3-1 pro time do Lamelo. Olha isso, rapaziada. Será? Eu vou até simular aqui com o Cash. Sei que o vídeo tá longo. Mas será que vai dar Utah, velho? Será que o Lamelo vai ser campeão da NBA? Olha aí, ó. Jogo em Utah. Esse jogo vai levar, então, o time do Utah, hein? Vamos para mais um jogo agora. Agora na Carolina do Norte. Charlotte Hornets dentro de casa. Utah podendo empatar a série. Olha só, jogo disputado, hein? No final, 3-3, cara. Jogo 7. Jogo 7, então. Vamos ver quem vai levar o título. Jason Tatum batalhando pelo título com o Utah.
Olha só quem vai ser campeão, manos. Olha só quem vai ser campeão da NBA. Vai acabar o jogo e vai ser vitória do Utah. Vai ser vitória do Utah virando um 3-1 na final, cara. Olha só. Utah Jazz de Jason Tatum. Inacreditável, cara. Inacreditável o que a gente tá vendo aqui. Utah Jazz de Jason Tatum vence o Charlotte Hornets de LaMelo. Olha ele aí, ó. Campeão da NBA, precisou sair do Boston... Cara, eu entrei nesse vídeo pra fazer um experimento do Lillard. E vou sair bolado. Jason Tatum ganha um título da NBA. Olha, o Drummond também tá no Jazz ali, ó. Eu não quero nem ver isso aí. Rapaziada, não esquece de deixar o seu like no nosso experimento. Se você gostou e quer mais experimentos como esse, fala aqui quem deveria a gente experimentar. Qual time será que vai dar certo? Qual troca vai dar certo? Qual avanço no tempo a gente precisa? Eu não quero mais. Deixa o like aí.